Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje, você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Pignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Pignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Atos 2, apenas um verso, o verso primeiro, que diz assim: ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Deus abençoe a leitura e também a meditação da sua palavra. Lucas, ele vai introduzir, numa perspectiva histórica, o grande acontecimento que marca o livro de Atos dos Apóstolos, que é o derramamento do Espírito Santo. É um evento da redenção.
50 dias antes desse evento, a crucificação, morte e ressurreição do Senhor aconteceu, na festa da Páscoa. E agora o grande e esperado momento de se cumprir a promessa do Senhor Jesus de que os seus discípulos, nós inclusive, não ficaríamos órfãos, mas teríamos a companhia permanente do Espírito de Deus. O capítulo 2, ele fala exatamente desse momento e do cumprimento dessa promessa do derramamento do Espírito Santo. E Lucas vai apresentar isso, ele vai expor esse acontecimento. E ele começa chamando a atenção para a cena onde aquele grande evento aconteceu. E Lucas vai dizer que os discípulos, juntamente com as mulheres, inclusive parentes, ele já disse isso no capítulo 1, eles estavam reunidos no certo lugar que sabemos que era o cenáculo, porque ele cita o cenáculo no capítulo 1. E ele vai dizer que todos estavam reunidos. Todos. Todos quem? 120 irmãos reunidos. Todos, e não poucos. Todos, e não alguns. Eram todos, e não a maioria dos 120. Não era alguns entre os 120 irmãos. Não era um grupo seleto entre 120 irmãos. Não eram os mais interessados entre os 120 irmãos. Eram todos que estavam ali reunidos. Não havia um sequer que estivesse fora do propósito daquela reunião que estava acontecendo no cenáculo. O texto é claro, todos, não a minoria, também não a maioria, novamente, não alguns, não os mais interessados, não os mais quebrantados, não os mais piedosos, não os inclinados à oração, não. Eram todos. Dos 11 que permaneceram, com Matias, que entrou no lugar de Judas, com outros mais de 100 irmãos, entre mulheres, incluindo Maria, incluindo a parentela do Senhor Jesus, que é mencionada no capítulo 1. Todos estavam ali, evidenciando, portanto, uma unidade intensa daquela comunidade. Era uma unidade intensa, era uma unidade viva, com que os discípulos estavam experimentando naqueles 10 dias. Jesus havia ascendido, retornado, e ele ordena que eles permanecessem em Jerusalém até que do alto fossem revestidos de poder. E entre essa ascensão e o derramamento do Espírito Santo passaram 10 dias. E eles estavam ali, todos, todos aguardando o cumprimento daquela promessa. Já viviam, portanto, antes de receberem a bênção do derramamento do Espírito Santo, já estavam recebendo e experimentando a bênção da unidade, a bênção da comunhão, a bênção da união, a bênção da harmonia. 120 pessoas, certamente, pessoas de biografias, com biografias absolutamente distintas, com perspectivas e horizontes também distintos, cada um olhando para o Senhor, cada um com a promessa específica, porque certamente tinham as promessas gerais que o Senhor derramaria sobre toda a humanidade, incluindo e especialmente a igreja que se formaria, as bênçãos que são coletivas, que são para todo o povo, mas havia também as promessas específicas. Cada um ouviu. Cada um esperava algo da parte do Senhor.
Ali, com 120 pessoas diferentes, você tem de tudo. Você tem gente madura, você tem gente imatura, você tem gente avançado em idade, você tem gente mais jovem. Entre os próprios discípulos você vai ter. Há uma diferença ali de temperamento. Você tem Pedro, você tem Tiago e João, que não eram fáceis. E você tem gente de temperamento mais dobre. João, por exemplo, era o mais afetuoso e o mais jovem entre os discípulos. Era muito jovem. E tinha aqueles com longura de dias, como era o caso da própria Maria, mãe do Senhor Jesus. Jesus parte com 33 anos. Maria, uma adolescente, quando ela é engravida, 40 e poucos anos, 50 anos, talvez, jovem. Pessoas distintas, pensando diferente, com pontos de partida completamente diferentes, também em vivendo diferentes estágios da vida, porque ninguém se encontra numa igreja no mesmo estágio, no mesmo momento. Níveis culturais e socioeconômicos também diferentes. Você tem ali pescadores, pequenos empreendedores, e você tem servidores públicos, como era o caso de Mateus, muito bem remunerado pelo Império Romano, um servidor público, uma espécie de fiscal de imposto de renda. Tem de tudo naquele grupo. São diferentes. Mas eles estavam reunidos, eles estavam todos juntos e estavam experimentando a bênção daquela unidade, a bênção daquela união. Nós devemos estar atentos, irmãos, como eles estiveram, de que uma das bênçãos que nós recebemos quando somos chamados por Deus a fazer parte do seu povo, fazer parte da sua igreja, é receber essa bênção de gozarmos dessa unidade, dessa união com a igreja. É um dos presentes que Deus nos deu, quando entregamos a nossa vida para Cristo, de desfrutarmos dessa unidade uns com os outros, dessa harmonia uns com os outros. E existem bênçãos que só são derramadas no meio do povo de Deus. Salmo 133, que é um salmo que celebra a união, celebra o ajuntamento, diz que Deus ordena no ajuntamento a sua bênção e a vida para sempre. É o último versículo do Salmo 133. Deus ordena a vida e a bênção ali. Há bênçãos que eu recebo do Senhor a despeito do ajuntamento do seu povo. E há bênçãos que eu só recebo se eu estiver vinculado ao seu povo, ligado ao seu povo. Os discípulos estavam, portanto, desfrutando dessa unidade, dessa união. Lucas vai descrever no próprio capítulo 2, a partir do verso 42, que a igreja, ela perseverava na comunhão, além de perseverar na doutrina e além de perseverar na oração. E quando Lucas descreve que a igreja perseverava na comunhão, é interessante porque havia riscos para essa comunhão. Havia desafios para essa comunhão. Porque não é fácil você reunir 120 pessoas, como estavam reunidas naquela reunião de oração ali no cenáculo. Gente diferente, pensando diferente, mas estavam caminhando juntos. Estavam esperando o derramamento do Espírito de Deus. Acreditavam que Deus iria cumprir a sua promessa. E nesse ajuntamento, desafios à comunhão surgem. Nenhum lugar da Escritura é nos informado de que seria fácil o ajuntamento, de que seria fácil congregar, que seria absolutamente tranquilo a caminhada no meio do povo de Deus. Não, não é. Existem desafios, existem situações que tentam perturbar a harmonia de uma igreja. Satanás, ele tenta semear discórdias no meio da congregação.
E é função da igreja, é função nossa, lutarmos para que sempre que essa unidade estiver ameaçada por alguma situação, combatê-la e extirpá-la do nosso meio, porque é da vontade de Deus e é uma das bênçãos de Deus a igreja gozar de harmonia, a igreja gozar dessa unidade. Alegra o Senhor, glorifica o nome do Senhor, uma igreja unida, uma igreja que caminha junta, uma igreja onde todos estão ali debaixo de um mesmo propósito. É da vontade do Espírito Santo proporcionar isso para a igreja. Agora, não sejamos ingênuos. Surgem situações que ameaçam essa unidade, essa harmonia. E quando isso acontecer, é sinal de maturidade de toda a igreja colocar essas situações para longe do meio do povo. Porque vai surgir problemas de relacionamento, problemas na caminhada, numa palavra proferida, num jeito em que às vezes as coisas acontecem, uma percepção diferente da obra de Deus, por onde a obra do Senhor tem que ser realizada, tudo isso pode surgir. Mas o exemplo da igreja primitiva é de que, mesmo unidos, e quando essas situações, essas tensões surgiam, os discípulos, eles, em nenhum momento, eles permitiram que houvesse qualquer tipo de desequilíbrio e qualquer tipo de desarmonia naquela primeira comunidade. É da vontade de Deus que a igreja seja unida. A unidade é uma das maiores dádivas de Deus e, detalhe, uma das exigências de Deus para a igreja. Porque Deus, ele é trino. Há uma harmonia na Trindade, há um relacionamento na Trindade. Você não pode se contentar apenas com a sua salvação. Nós não fomos chamados apenas para sermos salvos e estarmos salvos e irmos para o céu. Nós fomos chamados pelo mesmo Deus que nos salvou para compor a sua igreja, para andarmos em comunhão, para sermos pastoreados, para sermos exortados, para sermos exortadores. A exortação, ela é mútua. A oração uns pelos outros é uma oração mútua, é um chamado da parte do Senhor. Os discípulos estavam vivendo essa bênção dessa unidade. É impossível uma igreja ser cheia do Espírito e não desfrutar dessa bênção chamada unidade. É um dos frutos do Espírito. É uma das evidências de que Deus está abençoando a igreja, é quando a igreja desfruta desses relacionamentos vivos, intensos. Agora, não sejamos emocionais aqui. Esse chamado à unidade não significa que nós não teremos em algum momento algum desencaixe nas nossas relações. Isso vai acontecer na dinâmica do ajuntamento. De vez em quando, alguma situação surge entre irmãos. E perceber isso e corrigir isso é um chamado e um dever de cada um de nós. Mas todos estavam ali reunidos, esperando o cumprimento da promessa do Espírito Santo. Deus deseja ver, o Senhor quer receber como resultado da obra que ele está realizando no meio da igreja, entre tantas bênçãos, também a bênção dessa unidade. E uma igreja, para ser realmente abençoada, é uma igreja em que todos estão caminhando na direção do cumprimento da vontade do Senhor. Ninguém ficou de fora ali.
O Espírito Santo foi derramado sobre todos eles. O Espírito Santo não pode ser derramado onde houver desunião. Veja, portanto, que primeiro eles se uniram e, finalmente, no 10º dia da oração, o Espírito Santo, estava sendo derramado sobre cada um deles. A igreja, ela é uma bênção no mundo. A igreja é um presente de Deus para os homens. Termos uma família de fé, termos um lugar em que nós podemos chegar, expor as nossas dificuldades e sabermos que ali nós encontraremos intercessores, conselheiros, amigos, irmãos. Isso é uma dádiva, isso é um presente da parte do Senhor. Ter uma família de fé. Ter uma igreja em que você pode dizer assim, essa é a minha igreja, eu encontrei a minha igreja, esse é o meu povo. Eu lembro quando, conversando com a esposa de um colega, e ele tinha acabado de assumir o pastorado de uma igreja local, estávamos almoçando juntos, e aí eu percebi, logo naqueles primeiros dias em que o pastor assumiu a igreja, a irmã um tanto calada, né? E aí perguntei, o que houve? O que está acontecendo? Ela disse, eu estou com saudade do meu povo, saudade da minha igreja. É isso. Ter uma comunidade de fé. Saber que você pode contar com irmãos que oram por você. E não só irmãos que oram por você na hora da sua dor, da sua dificuldade, quando você e sua família enfrentam um problema, uma tribulação, mas saber também, poder também ter com quem se alegrar. Porque a igreja não é só para que nós oremos em favor das nossas dificuldades, para que Deus nos alivie, mas a igreja é o lugar também em que nós nos alegramos com aqueles que se alegram. A igreja é um lugar de testemunhos. A igreja é o lugar em que a vitória do teu irmão te alegra. Como é bom ver quando alguém é abençoado e vem contar a bênção. Minutos atrás, eu saindo lá de trás, ali do corredor, o sorriso da Vânia, de ponta a ponta, pastor, é menina, vai se chamar Bela. A alegria com que compartilhou. Vitórias pessoais que podemos compartilhar. Quando um irmão é abençoado de alguma maneira, e ele pode compartilhar com a igreja que ele recebeu aquela determinada bênção, porque ele tem a família de fé dele. Irmãos que são curados. Essa semana agora foi uma semana de compartilhamento de testemunhos de irmãos que foram curados, de irmãos que progrediram nos seus tratamentos. E a reação dos irmãos que estavam orando por aquela bênção e a alegria com que esses irmãos foram tomados, quando a notícia da cura, a notícia de que houve uma melhora do quadro clínico, a alegria dos irmãos. Quem estava aqui na quarta-feira de oração, ouviu aqui alguns testemunhos que o presbítero Cláudio compartilhou. Eu lembro na semana anterior, onde as primeiras notícias de cura na igreja começaram a chegar, e permita-me, presbítero Cláudio, usar a expressão que você usou, dirigindo o culto aqui, assim, irmãos, eu ia começar o culto, mas o pastor me trouxe aqui algumas notícias boas sobre alguns irmãos que estamos orando, e eu estou com a minha cabeça zoada. De tão alegre que ele estava. É isto. Nós nos alegramos com as vitórias dos nossos irmãos. É uma bênção orarmos por quem precisa, e é uma bênção quando a notícia
chega, olha, fui curado, olha, meu casamento melhorou, olha, a minha casa eu consegui comprar, olha, o meu emprego, a porta se abriu. Nós temos orado, inclusive, por um determinado irmão, insistentemente, para que a porta seja aberta. E quando a porta for aberta, a notícia, a alegria. Temos orado aqui por mães, por mulheres, para que o ventre seja aberto. Eu imagino quando essa notícia chegar. A igreja é uma bênção. Ela é um lugar de intercessão, de súplica, onde os problemas são colocados. Não há nunca se envergonhe de você compartilhar dos seus problemas. Esses dias agora, me chegou aqui uma determinada situação, e no texto que me foi enviado, me desculpa, constrangido por estar expondo. Meu irmão, não tem constrangimento nenhum. A igreja é para isso. Nós estamos aqui para nos envolvermos uns com os outros. E o seu problema não é mais só seu problema. Você foi chamado por Deus a fazer parte de uma comunidade. Nós somos irmãos. A tua luta passa a ser minha luta. As minhas, seja bem-vinda a elas, passam a ser suas. Ninguém mandou entrar aqui. Compartilhadas as lutas são nossas. E temos que também perder o constrangimento quando uma determinada bênção... Tem irmão que tem vergonha de contar. Às vezes é uma bênção até material. Ele tem vergonha de contar, porque acha que pode ser mal interpretado. Meu irmão, conta a bênção. Bênçãos materiais são bênçãos. Somos, portanto, uma família de fé. A luta de um pai, de uma mãe com seus filhos, quando ele entra para a igreja, agora ele tem uma família de fé que vai lutar. E como é bom saber disso, que alívio. Como é bom sabermos, irmãos, que o nosso nome está sendo colocado diante do Senhor por pessoas que até meses atrás sequer sabíamos o nome. E agora são nossas irmãs, são nossos irmãos em Cristo. Essa harmonia, essa unidade é uma dádiva do Espírito para a igreja. É um presente que Deus nos dá. E a igreja estava ali, aqueles 120 irmãos já vivendo essa unidade mesmo antes do Espírito ser derramado. Imaginemos então depois. Todos estavam juntos, reunidos no mesmo propósito. Isso não significa anulação da tua identidade, não significa anulação da tua personalidade. Você é você e eu sou eu. Pensaremos diferentes em muitos pontos, em muitos aspectos, mas estamos juntos naquilo que é o propósito principal, que é ver o reino de Deus avançar e o nome do Senhor ser glorificado entre nós. Uma segunda lição que esse verso ensina. Lucas vai dizer que eles estavam reunidos, todos juntos, e juntos aonde? Não é isso? Ao cumprir-se o dia de Pentecoste, estavam todos reunidos no mesmo lugar. É o que o verso diz. Mesmo lugar. Qual lugar? Capítulo 1 responde essa pergunta. O lugar é o cenáculo, uma espécie de um mezanino. Era um espaço grande, assim, apropriado para reuniões com muita gente, e ficava em Jerusalém. E por que eles estavam ali em Jerusalém? Porque eles receberam uma ordem do Senhor. O Evangelho de Lucas, capítulo 24, verso 49. O Senhor vai dar uma ordem bem clara antes dele retornar para a glória. Permaneçam em Jerusalém até que do alto vocês sejam revestidos de poder. Permaneçam em Jerusalém até que do alto vocês sejam revestidos de poder.
Em outras palavras, o que o Senhor está dizendo é: não saiam por aí pregando, por enquanto. Vocês não têm condições. Não tentem encarar os demônios. Vocês vão ser surrados pelos demônios. Vocês não foram ungidos ainda. Não tentem realizar a minha obra. Vocês não têm condições ainda. Vocês precisam ser capacitados pelo Espírito Santo. Vocês precisam ser cheios do Espírito. A minha obra nada tem a ver com inteligência, com cultura, com capacidade econômica, com inteligência, com boa vontade, com iniciativa, com empreendedorismo. Não tem nada a ver com isso. A minha obra tem a ver com unção do Espírito. A única forma de fazer o reino de Deus avançar e pregar com autoridade e ver a igreja crescer, o movimento do Senhor acontecer e progredir, a única maneira é com o auxílio, recurso do Espírito Santo, que não foi derramado ainda. Então, esperem em Jerusalém. Aguardem o Espírito Santo ser derramado. E olha que a pregação é algo urgente, porque a humanidade precisa da pregação. Os homens precisam ouvir o Evangelho. Certamente, naquele grupo de 120, tinha gente extremamente desejosa de explodir numa campanha evangelística, de dizer que Jesus ressuscitou. Não é essa a mensagem? Não é da vontade de Deus que realizemos as suas obras? Era da vontade de Deus, certamente, era da vontade de Jesus, mas sem o Espírito de Deus não teriam a menor condição. Sem o auxílio do Espírito, sem a autoridade, sem a unção, sem o derramamento do Espírito. Então o Senhor diz: olha, fiquem em Jerusalém, guardem, segurem a vontade de serem fiéis na evangelização. Aguardem um momento oportuno, aguardem um momento apropriado. E diz o texto que eles então voltaram de onde estavam, da cena da ascensão, e voltam e entram no cenáculo e lá ficam orando durante 10 dias. Bem, já que nós não podemos pregar, não podemos expulsar demônios, não podemos ir nas vielas para curar os enfermos, não podemos orar pelos leprosos, as demandas estão aí. As demandas sociais, psicológicas, espirituais, conjugais, as enfermidades para serem curadas, as necessidades do povo estão aí. E o Senhor sabe disso. Mas Ele não quer que nós nos envolvamos com isso por enquanto, porque nos falta algo. Não basta querer fazer a obra, é necessário estar qualificado para a obra. E essa qualificação virá quando o Espírito Santo ungir, for derramado. E o Senhor prometeu, o ajudador, prometeu aquele que seria enviado. Ele mesmo disse: eu rogarei, eu voltarei para o Pai. E quando eu estiver com o Pai, tendo cumprido a minha missão, porque eu vim e retornei, eu rogarei o Pai, e Ele vos enviará o Espírito Santo. E o Espírito Santo vos guiará a toda a verdade. Era uma promessa. Os discípulos, então, estavam ali em Jerusalém, aguardando esse revestimento prometido. O que Lucas está nos informando é que aquela comunidade de discípulos, eles obedeceu, aquela comunidade obedeceu. A obediência ao Senhor é um dos caminhos para sermos abençoados pelo Senhor. O próprio Senhor disse no primeiro livro de Samuel, capítulo 15, verso 22: obedecer é melhor do que sacrificar. E quem ouve essas palavras é ninguém menos que Saul. E essa palavra é proferida num contexto dificílimo para Saul. Ele recebe uma ordem de entrar na região dos amalequitas e detonar todo mundo. E ele não faz. Saul preserva gado, preserva boi, preserva ovelha. Ele não elimina aquilo que era chamado de despojo de guerra.
O Senhor não queria que ele ficasse com qualquer despojo. A ordem foi clara, ainda que seja um dos textos mais difíceis de serem interpretados. Porque Deus ordenou, acaba com tudo, dizima tudo. Eu não quero resquício nenhum. É guerra, é conflito. E eu vou dar vitória. E aí, Saul bota para quebrar. Mas preserva uma parte do rebanho. Aí vai o profeta Samuel. E aí o profeta Samuel chega para ele e diz assim, ele está escutando o mugido dos bois. Ele, de onde vem esses... De onde vem esse mugido? De onde vem o canto desse rebanho? O som desse rebanho vem de onde? E aí Saul responde, olha, isso aí é um gado que eu... São gados, são ovelhas que eu preservei. Ele preservou? Mas o Senhor disse que era para dizimar, que ele não quer nada desse povo adversário. Não era para preservar. Era para eliminar. Aí Saul responde, não, mas é para o Senhor, era para preservar e para adoração ao Senhor. Para louvar o Senhor. Ele está se referindo à degola desses animais no contexto do culto. Porque os animais eram sacrificados, especialmente os cordeiros. E aí é quando vem a famosa sentença: tem porventura o Senhor prazer, mais prazer na gordura de novilhos do que na obediência? Saul, não foi isso que o Senhor pediu? Ele não pediu para preservar nada para o culto dele. Ele não pediu que esses animais, ele não ordenou que esses animais fossem preservados e aproveitados no culto. O que ele ordenou é que fossem dizimados. Porque o obedecer é melhor do que sacrificar. Aqueles homens e as mulheres, ainda que houvessem diante deles a grande demanda por almas, a necessidade da pregação, a necessidade de sair por Jerusalém orando pelos enfermos, eles não fizeram. Porque a ordem do Senhor havia sido clara. Fiquem em Jerusalém. Não arredem o pé de Jerusalém. Até que do alto venha o revestimento. No décimo dia, a porta do céu é aberta. E o Espírito Santo vem com graça, fogo e poder. E os dons de Deus são derramados sobre aquela igreja que obedeceu. Obediência, queridos, é fácil de pregar. É uma aula boa que o professor dá, mas como é difícil, principalmente quando o Senhor exige de nós algo que nos é difícil dar a Ele. E há, na nossa experiência cristã, aquelas renúncias que Deus exige de nós. Obediências que Deus impõe a nós. Aquilo que o Senhor está requerendo de nós. E quando o Senhor exige, quando o Senhor começa a requerer de nós, não adianta você querer negociar com Deus. Você vai perder sempre se você tentar negociar com o Senhor. Ele não aceita não como resposta. Imaginemos se algum daqueles 120, querendo ser mais espiritual do que Deus, querendo ser mais santo do que Deus, saísse ali daquela comunidade para tentar pregar. O Senhor mandou que ficássemos aguardando. Mas tem muita gente precisando ser salva aqui. Vou pregar, vou antecipar esse negócio. Perderia a bênção do derramamento do Espírito Santo? Meu querido, o Senhor sabe o que está exigindo de você.
Ele sabe o que está requerendo, ele sabe que é necessário requerer de nós, exigir de nós. E a única resposta que nós podemos dar ao Senhor é a nossa obediência, para que a bênção do Senhor venha. Obedecer é melhor do que sacrificar. Às vezes a gente tenta negociar com Deus. Senhor, mas está tudo indo bem, está tudo indo certo. Eu estou feliz aqui, o Senhor está abençoando. Por que que o Senhor está pedindo isso? Por que que o Senhor está querendo isso? Por que o Senhor está mostrando isso? Por que que esses incômodos estão vindo? Por que que o Senhor está me dirigindo dessa maneira, nessa direção? Uma outra coisa que eu aprendi na minha caminhada, irmãos, é que Deus não nos deve satisfação alguma. Ele nos chama para confiar nele, na certeza de que tudo que ele provê, tudo que ele ordena, ainda que não fique muito claro no início, é para o nosso bem. Ao Senhor, a única resposta que o honra é a obediência sem questionar. Senhor, é difícil, eu vou admitir, é incômodo fazer o que o Senhor está ordenando, não é confortável, mas eu vou fazer, porque eu sei que é o melhor para mim, e sei que no final o teu nome será glorificado na minha vida. Obedecer ao Senhor, aqueles irmãos estão ali obedecendo, permanecendo em Jerusalém. Mesmo que não, pô, ficar aqui parado, orando o tempo todo. Lá fora tem gente que precisa ser salva. Vai que morre alguém daqui a 2 dias. Como é que fica a morte dessa pessoa sem ouvir o plano de salvação? E a gente sabe, né, que Jesus morreu. A gente não tinha que estar lá fora. Nenhum deles estavam ali orando, obedecendo. Na certeza de que Deus sabia o que estava fazendo e Deus sempre sabe o que Ele está fazendo. Quero lembrar também a igreja, os irmãos, de que a obediência traz a unção. Quem obedece é ungido pelo Espírito Santo, a obediência traz a unção. Para terminar, esse texto também fala de duas outras situações. Fala também de uma oração perseverante que aquela comunidade experimentou, uma oração perseverante que aquela comunidade viveu. Eles estavam ali reunidos, no mesmo lugar, orando. O ajuntamento deles não era apenas para convivência. Eles estavam juntos, orando, pedindo que o Senhor cumprisse a sua promessa de derramar o Espírito Santo. O ajuntamento por si mesmo, ele não é edificante. O ajuntamento, ele é abençoador, ele glorifica a Deus, uma igreja honra a Deus. Quando essa igreja, quando esse ajuntamento busca a face do Senhor, quando Deus é procurado, quando Deus é alvo das orações, quando o Senhor é amado de tal maneira em que nós ansiamos pela presença dEle, quando nós batemos na porta insistentemente e a Bíblia nos ensina a persistirmos, a sermos persistentes, a sermos perseverantes, a pedir que a porta seja aberta e só sair da presença do Senhor quando formos abençoados. Há orações e orações, mas há orações que alegram o Senhor, que é aquela oração persistente, perseverante. E aqueles irmãos estavam ali no domingo, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, e não havia nenhuma garantia de que
Lucas é quem informa para a gente que aquele período de oração durou 10 dias. É Lucas que apresenta essa contagem. Eles não sabiam que no 10º dia o Espírito seria derramado. Mas eles estavam orando. Ah, Senhor, eu não sei quando que o Senhor vai ouvir a minha oração. Eu não sei quando a bênção vai chegar. Eu não sei quando a cura será promovida. Eu não sei quando a porta será aberta. Mas eu vou ficar aqui, na tua presença, até o Senhor promover o bem que eu estou esperando. Eu vou ficar aqui, aguardando o momento em que a ordem do alto da tua glória for liberada em meu favor. Eu vou ficar aqui, orando. Orando a despeito de qualquer diagnóstico, orando a despeito de qualquer acontecimento, orando a despeito de qualquer palavra desanimadora, orando a despeito de qualquer evento contrário, eu vou ficar aqui. E se nada acontecer, parecendo que o Senhor não está ouvindo, eu continuarei esperando. É isso que a Bíblia ensina e é isso que aqueles irmãos ensinam. Eles estavam ali, orando, aguardando que Deus cumprisse a sua promessa. Há irmãos com experiências de oração que lutaram noites inteiras pedindo que Deus abençoasse. Que oraram períodos inteiros. Alguns irmãos oraram anos por anos, pedindo que determinada bênção fosse concedida. E a boa promessa do Senhor é de que em algum momento a porta é aberta e Deus abençoa. Deus ouve orações. Deus ama quando o seu povo persevera. E persevera mesmo que não tenha sinais de que tem alguma coisa acontecendo. E tem períodos assim, que você ora e nada. Eu fico imaginando aqueles irmãos. Bem, ele ordenou, né? Ficar em Jerusalém, até que do alto sejamos revestidos. Estamos aqui. Passaram 24 horas, nada. 48 horas, nada. 72 horas, nada. 96 horas, nada. 100 horas, nada. E ali? Não arredaram enquanto a porta não foi aberta. Esse é o chamado do Senhor para nós. De crermos que Ele tem poder para realizar qualquer situação, qualquer aspecto da nossa vida. E se Ele ainda não fez, irmãos, aguardemos no Senhor, louvado seja o seu nome. Ele é dono do tempo, da ocasião, do cenário. Mas, Senhor, está demorando, continue. Até o Senhor te dar. A Bíblia não nos chama para jogar a toalha. A Bíblia não nos incentiva em nenhum momento em desistir. Há um chamado na Escritura. Confiar no Senhor até o momento em que o Senhor toma. Eu te dou. Chegou o momento, chegou o dia. O dia da redenção da tua família. O dia da cura da tua enfermidade. O dia da alegria chegou, o dia da maternidade chegou, o dia do emprego chegou, da promoção chegou, o dia do alívio chegou, o dia da salvação chegou. 10 dias que pareciam intermináveis. Nenhum deles, quer saber de uma coisa, Pedro? Foi um prazer ter estado entre vocês, eu estou aqui desde domingo, hoje já é quinta, nada aconteceu. O Senhor disse que o Espírito seria derramado, eu nem arrepio, eu sinto nessa reunião, está monótona, está chata, não está alegre. Eu vou embora. Perderia. No 10º dia, Lucas vai dizer no verso 2, né, que eu não vou expor hoje. De repente, veio do céu
um vento impetuoso encheu toda a casa onde estavam reunidos. De repente, ou seja, em algum momento, a bênção começa a se aproximar. E a bênção alcançará aqueles que estavam aguardando pela bênção do Senhor. Meu querido, aguarde pela tua bênção. Persevere em oração. Espere, pois, no Senhor. A tua bênção vai chegar, louvado seja o nome do Senhor. Ela vai chegar. Lucas vai dizer que foi no dia de Pentecostes, né? Pentecostes, também chamada de festa das semanas, também conhecida como a festa da colheita, foi instituída no Antigo Testamento, aparece no livro do Êxodo, aparece no livro de Levíticos. Ela acontecia no 50º dia após a colheita de cereais. 50º dia após a colheita de cereais. Por isso, Pentecostes. Sétima semana após a Páscoa. Sétima semana após a colheita dos cereais. Que analogia linda, né? Deus é um Deus, além de tudo, ele é poético. Porque a igreja ali, aqueles 120 irmãos, estavam na iminência de uma grande colheita também. A colheita de 3 mil homens, 3 mil almas que se converteriam. 3 mil homens que seriam batizados. Quando Pedro se levantaria e pregaria, explicando o fenômeno que estava acontecendo ali. 3 mil pessoas iriam se render à pregação de Pedro. Uma grande colheita. Há uma grande colheita de bênçãos para recebermos da parte do Senhor. Há muitos frutos também para serem colhidos, que Deus deseja distribuir entre nós. Há também, querido, na tua vida, uma grande colheita. Você também vai ter o seu Pentecostes. Você vai ter também o seu momento com o Senhor. E o Senhor vai abençoar ricamente a tua vida. Permaneça firme, unido. Não se desgarre. Não perca a comunhão de vista. Obedeça ao Senhor. E persevere em oração. Há uma promessa para nós, do Senhor nos abençoar. E Ele vai abençoar, para a glória do Seu maravilhoso nome. E que todo o povo de Deus diga amém. Louvado seja o nome do Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo. E quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.